área definida. Comitado. Usando bandagem. Inimigo atingido. Padrão inimigo eliminado. Comitado. Aqui tem a... Airdrop a caminho. Estou sob fogo. Barreira de proteção instalada e ativa. Arremessando granada tóxica. Estou sob fogo.
Arremessando granada tóxica. Me derrubaram. Barreira de proteção instalada e ativa. Inimigo avistado. A zona segura foi redefinida. Usando bandagem. Tem arma. Estou sob fogo. Inimigo avistado. Unstoppable. Reduque tem arma. Usando bandagem. Estou sob fogo. Inimigo avistado. A zona segura está mudando. Esquadrão inimigo eliminado. Inimigo avistado. Esse é um ótimo local. A zona segura foi redefinida. Inimigo avistado. Wicked sick! Estou sob fogo. Inimigo avistado. Alvo eliminado. Inimigo avistado. Bate aqui. Inimigo avistado.
tropa a caminho. Varredura de satélite em andamento. A zona segura está mudando. Inimigo atingido. Barreira de proteção instalada e ativa. Inimigo atingido. Alvo eliminado. Godlike. A zona segura foi redefinida. Inimigo avistado. Varredura de satélite em andamento. Alvo eliminado. Godlike. Foi redefinida.